Alô, alô, atenção! Vamos fazer um bolo de abobrinha com cacau? Você vai dizer assim, como assim um bolo de abobrinha com cacau? É o truque das mães para fazerem com que as crianças comam abobrinha. Bem-vindos todos ao nosso Divina Receita de hoje, que vai fazer essa receita espetacular. As mães estão cada vez mais tendo dificuldade para tirar o pacotinho da mão das crianças e introduzir coisas mais saudáveis. E esse bolo é muito gostoso por causa disso. Primeiro, vai açúcar mascavo, que é bem mais saudável que o refinado. Abobrinha também é ótima. Aliás, hoje eu estava lendo um artigo sobre abobrinha para quem quer emagrecer, que diz que é muito bom. Mas não é aqui, não vem ao caso hoje, só uma lembrança. É outra coisa, vai cacau 100%. Então o cacau 100% também a gente sabe que é mega saudável. Não é achocolatado, tá, gente? Não, é o cacau. Sempre tem um cacau 100% em casa. Ele é totalmente amargo, né? E aí, maravilha. Outra coisa que vai nesse bolo é aveia. Isso, farinha de aveia. Se você tem aveia em floco em casa, ai, não tenho a farinha. Faz o seguinte, pega o que você tem em floco, bate no liquidificador, já vira farinha. É facinho, né? E aqui eu tenho também umas castanhas. Ó, castanhas assim a gente dá uma triturada. Essa aqui é a castanha do Pará. Boa, né? Vambora? A gente vai começar ralando. Vamos ralar. A gente rala o dia inteiro, trabalha. Mas ralar na cozinha é bom, né? Eu vi um movimento ali. Dá uma olhada no pé. Gente, sabe o que acontece? Deu uma esfriada. E ele foi lá pro sofá. E daí antes eu fui lá e deu, cobri ele um pouquinho assim. É que gente velha sente mais frio, não sente? Você sente mais frio, diretora? Envelhecida assim, sente mais frio, né? Eu também tô envelhecendo e sentindo mais frio. E eu penso que o cachorro também, sabe? É, ele também sente mais frio, não adianta. Bom, vamos ralar. Essa aqui é a metade, tá? Por quê? Porque ela era uma grandona. Então pega metade, ou então, se for grande a abobrinha. Senão você pega uma abobrinha menorzinha, tá? Não precisa ser muito grande. Depois nós vamos cortar junto. Ah, e tem um detalhe, vou contar uma coisa pra você. Eu quis fazer o bolo antes, deixar um pronto. E quando eu fui fazer o bolo, outro dia eu tava falando aqui no programa sobre a gente não ter, faltou um ingrediente, né? E eu fui fazer e não tinha o cacau. O cacau do jeito que eu queria. Tinha um outro cacau que não era o que eu queria. Cuida também no ralador, tá, gente? Que isso aqui é louco de bom pra gente. Ó, quando chega no finalzinho, faz assim, ó. Ó, é um jeito de você. Não vai ralar a mão, claro que não rala, ó. E aproveita praticamente tudo, sobrou só isso aqui, ó. Não tente teimar de ficar com os dedos aqui, que você vai ralar a ponta do dedo. Ah, tem uma coisa que eu quero falar também, chamar a sua atenção. A gente lida com cozinha, e claro que a gente sempre fala só das coisas boas, né? Mas também não vai ficar falando mas tem que falar dos perigos. Você sabe que a mesa tá limpa, então eu vou juntar, porque a gente limpa tudo, esteriliza tudo antes de começar. É assim, um equipamento que a gente tem que tomar muito cuidado na cozinha, quem tem, é o cilindro, isso. E nas padarias você sabe que ele é o maior causador de acidentes, o cilindro. Então, por favor, muito cuidado, porque uma amiga, semana passada, quase perdeu a primeira falange desse dedo aqui no cilindro. Levou 6 pontos e tal, e tá lá, tá se recuperando. Mas então é isso. Tem que cuidar, não pode. E sabe o que acontece? A gente precisa se concentrar mais naquilo que está fazendo. Quantas vezes você está fazendo uma coisa aqui, toca o telefone não sei o quê, tá com não sei o que lá no fogo, quando você vê, queimou, se machucou. Não. Cada vez mais a gente precisa se concentrar naquilo que está fazendo, para a gente não sofrer acidente, tá bom? Bom, vem para cá agora. Então vamos lá. Tá me dando uma agonia essa mesa desse jeito, mas eu vou limpar ela já. Né, Julian? Você fica agoniada também. O Julian, quando eu termino aqui, ele e a Jura, quando eu termino de fazer, ele entra aqui correndo pra deixar tudo. A gente gosta da cozinha tudo organizadinha, né? Bom, vamos lá? Vamos com o ovo, 2 ovos, tá? 2 ovos. Aquele ovo
que você tem certeza que não está estragado? Mas se estivesse, já tinha dado problema. Então vamos lá. Aí eu nem vou pegar o fouet. É melhor que o fouet, né? Eu acho que é melhor. Ó. É melhor que o fouet. Então, dois ovos. Dois ovos na tigela. Aí a gente vai colocar... Ah, o óleo. Me dá o óleo, que eu não peguei o óleo. Vamos já colocar... Ó, uma... Duas... Então, de cacau, 3 colheres. Eu coloquei na xícara para você ver que deu metade da xícara, né? Já vou bater mais. Aqui foi. Agora a gente vai pegar. Aqui nós temos a aveia. Ó, uma bem cheiona para tu ver. Ó. Dos dois jeitos, eu tô medindo dos dois jeitos. Ó, 3. Ó, tá vendo o tamanho da colher? 4, ó. Isso aqui, ó. Que dá isso aqui. Se de repente, vai que você tem uma xícara. Outro dia, uma telespectadora nossa falou assim, à medida que você sempre usa a sua xícara azul e o seu copo americano, eu também uso. Pronto, quem sabe você tem a xícara azul aí, né? Aqui, ó. E vamos colocar. Bom, a gente vai... Olha, escapou. Escapou. Vamos ver se dá certo eu arrumar. É que eu não quero me desfazer dele, eu gosto tanto dele, gente. Você consegue enxergar o buraquinho dele ali? Foi! Como assim? Então você não vai ficar mais aqui. Eu vou tirar você daqui. Pronto. Esse fouet tem tantos anos, gente. Tantos anos que ele me acompanha. Gosto tanto dele. Agora a gente vai colocar o equivalente a 4 colheres de óleo. Este óleo que eu uso na minha cozinha é o óleo de algodão. Estava lendo sobre ele e inclusive tem muita gente que usa ele para fritura em casa. Tá vendo como ele não é transparente? É por isso, não é porque tá estragado não, gente. É óleo de algodão. É bem bom. Eu não uso fazer fritura em casa, mas se porventura eu me der vontade, eu vou lá e pego o bichinho. Bom, você tá vendo que aqui parece que tá duro, né? O que a gente vai fazer agora? A gente vai colocar a abobrinha, porque a abobrinha tem água. Então, nós vamos fazer assim. A abobrinha. Eu tava falando e pulei, fui para outra banda e voltei. Então, o bolo que eu já fiz mais cedo para mostrar para vocês, ele não tem o cacau, porque não tinha em casa. E daí, vamos fazer assim mesmo, né? Eu falei com a Jura, vamos fazer o nosso bolo sem o cacau. Então, esse aqui vai ficar dessa cor e o outro vai ficar de outra cor, vai ficar mais clarinho, tá? Bom, agora, vamos tirar aqui. Tá vendo como tava bem sequinho? E, como a abobrinha tem bastante água, você viu que fica uma massa bem firminha. Ó, agora nós vamos colocar quem? E pode já preparar, por favor, essa. É o polvilho. Vamos colocar também assim, ó. Polvilho doce, tá, gente? Polvilho doce. 2. Você vê que é uma receita que não vai farinha de trigo. Né? Então, aqui. É o pão duro que eu não peguei, Jona. Ó, é assim que vai ficando. Agora eu vou colocar o açúcar. O açúcar também é o equivalente. Ó. 1, 2, 3. Ó. Ó, um pouquinho, né? Então, minha gente, vai ficar uma coisa bem saudável, né? Ó. Não vai leite? Não. Não vai trigo? Também não. Ah, você, por exemplo... Ai, mas Olga, eu não quero colocar esse óleo de cozinha, enfim. Você pode colocar qualquer óleo de cozinha. Mas também o indicado é o óleo de coco. Eu, como não tenho... Não tô sem o óleo de coco hoje, como outro dia faltou também o tal do bendito do cacau, né? Então pronto, ó.
Ó, faltou alguma coisa aqui, Jorali? Não, né? Tá tudo aqui. Agora só falta o fermento e a forma. A gente assa esse bolo em 35 minutos, por aí. Lembrando o seguinte, eu repito, é mega saudável. Que veja você, cacau a 100%, as amêndoas que eu vou colocar agora, ó, trituradinho, ó. Então, a criança, as mães têm dificuldade mesmo, né? Porque, ai, porque não come isso, não come aquilo, não come amêndoa, Deus me livre, come abobrinha, porque aveia, porque não sei o quê, porque eu não gosto, né? Não é assim? É bem assim. Então, com isso aqui, não vai ter erro. A criançada vai comer. Por quê? Porque tem um truque aqui, que é o chocolate, né? Só de ver a cor, a garotada já vai dizer, ah, que coisa boa. Então agora a gente vai colocar o fermento químico e pronto. Aqui ó, o equivalente, ui. Ó, uma colher, que a tampa equivale a uma colher, né? A gente dá uma mexidinha aqui e vai pro forno. Pode fazer, que não tem erro, viu? Fica muito bom. Tá todo mundo se lambendo ali já. Chocolate. É que o chocolate é muito apetitoso, né? Aqui a gente... Ah, não. Deixa eu pegar esse aqui. Só um. Essa forma, na verdade, ela não é de... Pepe, você veio aqui? Você quer bolo de chocolate também? E Lola? Cadê Lola? Hã? Ah, o que, que vocês querem? Ai, vem pra cá. Que daí eu quero mostrar pra vocês. Olha lá eles, ó. Ó, ó. Os de vocês também são... Vivem morto de fome? É? Aqui, menino de Deus, homem do céu, é pegar qualquer coisa, acha que já é de comer. Não, ainda não é de comer, crianças. Não tá pronto, tá? Depois eu dou. Eu acho até que dou. Não, não vou dar porque tem açúcar, tem chocolate, não. Vocês já têm a ração de vocês, que é mega balanceada e não tem perigo. Tem tudo que vocês precisam. Pronto. Ó. Voilà. Voilà, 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 voilà. Silêncio. Vocês ficam tão quietinhos quando eu tô botando assim. Fica bonito, vai ficar bem bonito. Lembrando que o que eu fiz hoje mais cedo não tinha cacau. Depois a Jura correu no mercado e comprou. E, ah não, foi o Julian, né? Foi o Julian que trouxe cacau? De vocês dois foi no mercado que ninguém me conta mais nada, hein? Veio de drone, gente. Veio de drone, pronto. Pronto, então aqui, agora nós vamos pro forno, 35, 40 minutos, depende do seu forno, tá, meu amor? E eu já vou trazer o pronto sem cacau. Nosso bolo com chocolate tá assando e o nosso bolo sem chocolate tá aqui. Lembra que eu falei? Então também fica a opção... No nosso bolo de abobrinha, com chocolate, sem chocolate. Truque de mães para introduzir uma coisa mais saudável para as crianças. Vai comer abobrinha? Não coma abobrinha. Também tem a história do um pouquinho mais cedo, quentinho, que também você pode servir de manhã cedo. Bora, chega, que eu tô louca para comer. E o seguinte, com o mascavo, eu gosto de mascavo por causa disso. Não fica aquela coisa doce, sabe? Não. Gente, maravilhoso. Vamos embora, vou comer. Muito bom. Faça sem medo. Bolo de abobrinha com chocolate ou sem chocolate, tanto faz. Fica, o de chocolate vai ficar mais gostoso, né? Fica mais atrativo para as crianças, né? Divina Receita é isso. Nossa proposta como cozinheira, como dona de casa, sempre foi essa. Coisas simples, fáceis de fazer e de preferência econômicas, que daí o bolso agradece. Sempre, segundas e quartas, 15 para o meio-dia, terças e quintas, 4h30 da tarde. Beijo.